Luis Suárez está aproveitando a folga dele para comemorar com os jovens uruguaios campeões do mundo, sub-20. A foto que a gente está mostrando aí é a comemoração do centroavante do Grêmio com os jovens promissores uruguaios campeões do mundo, venceram a Itália na final do campeonato. Já era uma tradição, né, Meneghetti, ao longo da competição, toda a vitória da seleção uruguaia, o Suárez ligava para os jogadores para comemorar juntos. Sabe, o povo uruguaio é muito, muito ligado ao futebol, especialmente à seleção sub-20 também. O técnico Renato, antes da folga, falou sobre a importância desse jogador e, mais do que isso, né, pediu pela permanência dele, que ele possa continuar por mais tempo em Porto Alegre com o Grêmio. São os jogadores, né, acima da média, né, que consegue fazer um tipo de jogada desse tipo. Aí o Suárez realmente é o quinto, se não me engano agora é o quarto maior artilheiro do mundo. É um jogador excepcional, um profissional da melhor qualidade também, dentro e fora do campo. Hoje, no meu entender, ele foi destaque da nossa equipe, se não foi destaque da partida toda. Teve grandes lances de somente jogadores acima da média, né? Torci muito para aquela bola ter entrado, inclusive o árbitro esperou um pouquinho pelo resultado do VAR, para ver se a bola não tinha entrado, mas infelizmente não entrou, mas ele proporcionou grandes jogadas. Por onde ele vai no Brasil todo, os torcedores do adversário também admiram bastante ele, da mesma forma que eu admiro. Então, que ele continue com a gente, eu acho que ele mostrou já para o mundo todo das qualidades dele. É um lance de uma beleza plástica, né? A conclusão do Suárez no segundo tempo contra o Flamengo, no Maracanã, em que ele bate assim com o lado interno do pé, né? A bola sai do goleiro, bate no pé de uma trave, bate na outra e sai caprichosamente, como se diz no popular, né? É um lance lindo aquele, Ribeiro. Para quem gosta de futebol, claro que seria mais bonito para os gremistas que a bola entrasse. Mas a bola bater nas duas traves, fica o lance mais bonito ainda. Meneghetti, por incrível que possa parecer, talvez o torcedor do Grêmio não concorde. Ele só virou referência porque ela não entrou. Se ela entra, se ela é um gol lá. Eu sei. Tava 2-0 ali, né? É assim, ó. Eu vou tentar desenhar para ti, para ver se eu consigo me expressar, entendeu? Talvez eu não tenha tido a capacidade de me expressar corretamente. É óbvio que eu queria que fosse gol, César. Eu não sei, eu tenho dúvida. Aí o seguinte, não, e o Grêmio, se fizesse aquele gol, tinha tempo de recuperar porque estava melhor no jogo. Só que o lance só vai ser lembrado pela excelência dele, pela diferença que ele é de bater nos dois postes. Os postes, foi isso que eu quis dizer, cara. Sabe que eu tô. Eu acho uma das coisas, Ribeiro, que eu acho desse jogador, ali o Diogo mostrou algumas imagens dele indo lá valorizar a seleção sub-20, que é maravilhoso a gente ver o Uruguai cada vez mais mostrando que consegue revelar jogadores. Mas, para mim, o que o Suárez trouxe para Porto Alegre foi muito mais do que um grande jogador e uma grande marca do futebol mundial. Ele trouxe uma nova forma da gente enxergar grandes jogadores. E eu relato, tem um lance que ele errou. Ele errou no jogo. E ele me marcou naquele lance pela forma como ele encara o futebol. É um contra-ataque do Grêmio, que ela vai no Bitello, e o Bitello não passa a bola para ele, que era a jogada correta. Tá. Ele matou o Bitello, tá, do jogo. Ele vira pro Bitello e dá uma bronca no Bitello. Uma bronca no Bitello. Uma senhora bronca. Em seguida, alguns minutos depois, tem uma jogada com ele, ele contra o zagueiro, e ele corta o zagueiro e fica na cara do gol. E ele erra, porque ele não bate no gol. Ele não bate no gol. Por que ele não bate no gol? Porque o Bitello tá entrando e ele joga a bola pro Bitello fazer o gol. Ou seja, eu te chamei a atenção lá porque tu tinha que jogar coletivamente e eu tô jogando coletivamente. Mais do que o discurso. Tá, mas errou, né? Era pra ele ter batido ali, né? Eu sei. Era pra ele ter finalizado. O problema é que nessa coisa linda, maravilhosa do discurso do vestiário, o Grêmio perdeu um gol. Criticando o Suárez. Eu só quero dizer o seguinte. Criticando o Suárez. Eu só quero dizer o seguinte. Eu disse que ele errou, que a tomada de decisão correta era ele ter batido no gol. Eu não tô dizendo que ele acertou. Eu só tô dizendo que esse nível de entendimento. Ele é um cara que jogou com o Messi. Ele é um jogador que está nos mostrando muito mais do que o cara que média de gols lá, que tá, vocês adoram. Tu quer que eu diga a verdade para ti? Eu vou dizer então a verdade para ti. O Suárez. Eu vou te dizer o seguinte, Ribeiro, primeira frase. Não, tá? Tu não pode criticar o
o SofaScore, esse aí, porque ontem tu te agarrou nele pra justificar a grande Flamengo. Ontem tu veio agarradinho com o SofaScore pra... Não, o contrário, eu não vi agarrado. Não, tu tá errado, Meneghetti. Eu vi o jogo, eu não me abraço SofaScore nunca. Eu vi o jogo. Que agora tu criticou o SofaScore do JB. Não, é que eu acho o SofaScore, por exemplo... Agora existe uma geração SofaScore. Mas eu acho que o SofaScore pode te dar algum requisito sobre um jogo importante. Ali no rodapé. Isso. Ah, isso é debate chato. Só vou dizer uma coisa pra te... Vai, me dá a tua verdade. E aproveita que é de graça. Achei uma crítica do CCD pra ti. Não, pelo amor de Deus, gente. Agora eu vou dizer a verdade, tu não sabe a verdade. É meio arrogante isso. É meio? É meio. Porra, você ficou mais arrogante do mundo. Pra me recuperar. E aproveita que é de graça. Tá. Tá, o negócio é o seguinte, ó. Conseguir aumentar a verdade. Me ouve aqui, então CCD, fala. Querido. Olha só. O time atual do Grêmio não é do tamanho do Soares. Entendeu? O Soares, ele acha até que ele se passa um pouquinho. Então eu vou te dizer uma coisa, que tu não sabe. Vou te dizer uma coisa agora que tu não sabe. Eu duvido que o César não concorde comigo. O Grêmio nunca teve na sua história um time do tamanho do Soares. É isso aí. E nem o Internacional teve um time do tamanho do Soares. O Ribeiro fez uma onda. O Grêmio nunca teve na sua história um time com jogadores do tamanho do Soares. Por isso que ele é a maior contratação da história do Ribeiro. Uma das maiores do país. Não, Francisco. O Inter de 75 e 76. E o Grêmio campeão do mundo com o Renato. O Soares era banco. O Soares era da mesa toda. Ia ficar no banco. É o que eu acho. É o que eu acho. Ele ia começar esperando. O senhor está brincando. Não, o senhor está esquecendo da história. Tu tá de brincadeira. Tu tá esquecendo da história da dupla Grenal. Na história do... Eu não vou falar da década de 60 pra baixo, porque eu não vi. Então não pode falar. Tá? Se tu não viu, tu pode ler. Eu não vi, eu não vou falar, tá? Verdades da bola. O que eu quero dizer é o seguinte. 4 jogadores, 5 talvez, do tamanho de Soares aqui no, na história do Rio Grande do Sul. 5. Ronaldinho Gaúcho. O maior de todos. Paulo Roberto Falcão. O segundo maior. Renato. Figueroa. Não, Renato. Tá. Figueroa. Renato não é do tamanho de Soares como não jogador. É. O Soares é muito maior que o Renato. Não dá pra comparar, tá? Sim, mas Figueroa e Hugo de Leão. Não. Passou um pouquinho. Tá certo. E Hugo de Leão. Tá. Não entendi. Tá? Não entendi, desculpa. Agora eu que sou burro, não entendi. Por que tu não entendeu? Tu elencou 5 jogadores do tamanho do Soares. 4 e o Soares. Tá. E o Renato não tá nessa turma? Não. Ah, vocês estão de brincadeira comigo. Vocês estão de brincadeira comigo. Quer dizer que o Soares jogou mais que o Renato? Não. O Renato jogou mais que o Soares? Não. Tu colocou... O Renato jogou tanto quanto representaram para o Inter, Figueiroa e Falcão. Não, pelo amor isso. de Deus. Não é isso. Não é idolatria. Não estou falando de grandeza. Tá nessa mesma prateleira aí. Rubem Passos? Forlan. O jogador extraordinário. Também jogou Copa do Mundo. Deixa eu fazer uma preocupação aqui. Só que eu só quero dizer o seguinte. Não estou falando, gente, pelo amor de Deus. E tu não entendeu. Eu não entendi, desculpa. Eu não estou falando de grandeza de jogador, porque senão a gente tem que botar o Fernandão. Não é isso que eu estou falando. Estou falando de jogador de futebol são vitoriosos no mundo do esporte e que tem... estão na prateleira. Prestígio inquestionável. Jogador que tu. Entendeu? Jogador que tu chega na Inglaterra hoje, assim, tu conhece o jogador aqui e tal. O Renato eles não conhecem. Mas vai me desculpar, não conhecem, mas o Figueroa. Se tu for na Inglaterra hoje. O Forlan. Vou te tentar. Tô dando como exemplo, Ribeiro. Não, eu também vou dar um exemplo. E acho que a carreira do Forlan é menor que a carreira do Soares. É o quê? Menor que a carreira do Soares. Então, pega assim, tu pega o Zico. O Zico. E vai lá na Inglaterra, lá. Zico, ninguém sabe quem é. Claro que sabe. Não adianta pensar que ele não sabe. Só um pouquinho, JB. Nós não podemos comparar o mundo de hoje, que é globalizado, que tem a internet, que todo mundo sabe tudo. Não dá para fazer essa comparação, sabe? Porque senão, daqui a pouco tu vai chegar em jogadores espetaculares que nunca tiveram essa mídia e não são conhecidos. Okay, é injusto. Não sei se ele tentou dizer que o Soares é mídia. Não é isso. Eu tenho uma preocupação, Meneghetti. Uma preocupação sobre o Ener Valença. Isso. Soares. Eu revi a entrevista do Renato no final de semana e na última resposta, na penúltima resposta, tinha até uma pergunta bem legal que foi feita. Essa aí que ele mostrou? Isso. Em língua de sinais, O Renato fala o seguinte: tomara
que o Suárez... Não, espero que ele fique com a gente. Espero que ele fique aqui com a gente. Eu falei, por que você duvida disso? Eu acho que vocês tiraram do contexto de forma pejorativa. Não, o Renato... Eu perguntei no Grêmio, tá? Como o Grêmio tá de folga até quinta, me disseram assim, espera até quinta. E eu ouvi... não tá bloqueado, hein? Que momento, hein? Não. Parabéns. Não por todos. Espera até quinta para saber o que o Renato falou, porque o Renato só volta quinta-feira para Porto Alegre. E aí eu fiquei assim, por que que o Renato cogitou uma situação de espero que ele fique? Mas eu sei. Não foi solto, foi dentro do contexto da frase. Mas não tem. Eu acho que foi pela lesão, pelas lesões. Não, eu acho que não. Eu não, acho não que, assim, é pela lesão. Assim, ó, não, aqui, ó, ele não falava CCD, sobre a lesão. Vou tratar. CCD. O Diogo quer contextualizar isso. É que ele não falava sobre a lesão. Só que eu assim, ouvir o Diogo. Houve contenção nobre, comandante. Não, eu só queria ouvir o Diogo, depois tu comenta. É que depois perdeu. Então tá, vai lá. Não, desculpe, eu não quero magoar ninguém. Magoou? Diogo Rossi, vem. Não, é que pra contextualizar e pra ajudar, Meneghetti, o Renato tá falando sobre... o jogador, o tamanho do jogador, que o Suárez possa continuar no futebol brasileiro, no Grêmio, com seu tamanho, com seu profissionalismo, contribuindo para o futebol brasileiro, porque era a base da pergunta que havia sido feita para ele, né? Não há nenhum indício, e até eu fiz o mesmo processo que o JB, mas eu consegui a resposta, de que ele vá sair ou de que ele não vá permanecer no Grêmio na sequência da temporada.